Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa receita para vocês. Hoje nós vamos fazer uma tradicional costela no fogo de chão. Para isso, nós saímos de Belo Horizonte e vimos para Lavras para fazer essa costela com pessoas queridas. Vamos à nossa receita? Então, para iniciar nossa receita, nós vamos utilizar 13 quilos de costela de boi, óleo e sal grosso. Para iniciarmos a nossa receita, vamos colocar óleo sobre toda a costela. Vamos espalhar esse óleo em toda a extremidade da costela, nos dois lados. Fazendo isso no lado, vamos virar essa costela. Vamos acrescentar mais óleo. Espalhando bem. Não deixando que nenhuma parte dessa costela fique sem óleo. Terminado essa fase, nós vamos acrescentar o sal grosso. O sal grosso é da marca de preferência. Nós vamos colocar bastante sal grosso, espalhando. O sal grosso é conforme o gosto da pessoa. Tem gente que gosta dela mais salgada, menos sal. Então fica a critério. Enquanto isso, o nosso fogo de chão já foi aceso. Daqui a pouco nós vamos estar mostrando para vocês como que está. Agora vamos colocar sal na outra extremidade. Olha que costela, pessoal. Olha que maravilha. Vamos lá. Então, pessoal, nossa costela já está temperada. Passamos sal nas duas extremidades. O nosso fogo de chão já está aceso. Agora nós vamos colocá-la no suporte para ir para o fogo de chão. E para isso, nós vamos precisar da ajuda de duas pessoas queridas. Nossos dois primos, Dirceu e Purga. Agora nós vamos colocá-la sobre o suporte e amarrar bem. Olha que o suporte penetra na costela, fixando bem ela. Agora nós vamos passar arame para ficar bem fixa a costela e ela não corre o risco de cair do suporte. Acabando de amarrar, nós voltamos colocando ela no fogo de chão. Então, pessoal, nossa costela já está no suporte. Agora nós vamos colocar ela no suporte no fogo de chão. Vamos lá? Aqui nós já temos um suporte onde nós estamos fixando a nossa costela. Já colocamos fogo em uma grande parte do nosso fogo de chão. Agora vamos colocar no restante. Vamos lá. Então, pessoal, nosso fogo já está aceso, nossa costela temperada e posicionada. Agora é aguardarmos
6 às 7 horas para degustarmos essa maravilha de costela. Até lá! Já se passaram 3 horas que a nossa costela está no fogo. Olha como que tá a qualidade da carne. Olha como que tá dourada a nossa carne. Faltam mais 3 horas de cozimento. Voltamos mais tarde. Então, pessoal, passado 6 horas, está pronta a nossa costela. Agora é hora de tirarmos do fogo e degustarmos. Vamos lá? Então, pessoal, aqui está a nossa costela. Agora nós vamos bater um pouquinho para tirar o excesso de sal grosso, para depois cortarmos a nossa costela, que está maravilhosa. Então, pessoal, agora nós vamos fatiar a nossa costela. Observem que ela está saindo do osso. Olha aqui, que maravilha, pessoal. Olha que espetáculo. Olha que maravilha de costela. Olha que delícia. Olha, pessoal. Olha o osso, pessoal, como sai. Que maravilha. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Fica a nossa dica para aquele final de semana em família, com os amigos, num lugar maravilhoso como esse. Inscreva-se no nosso canal, curta nossos vídeos, inscreva-se no Instagram, Twitter, nosso canal lá também, nossa pasta no Facebook. Conto com vocês, a participação de todos. Obrigado!